Galera, parece que vazaram algumas das novas skins que vão ser lançadas no CSGO em breve. Acontece que recentemente um criador de mapas, junto com outro criador de mapas, fizeram alguns tweets revelando o que poderiam ser as novas skins do CS. O tweet mais importante de todos acabou sendo deletado pelo autor, que é o T-Rex, basicamente um membro aí da oficina da Steam, que faz algumas contribuições pro CSGO, fez mapas, e tem também algumas skins que já foram feitas por ele. Na verdade, várias skins. Não tenho certeza se alguma skin dele já foi aceita pela Valve ou não, mas no inventário dele, ele tem alguns destaques aqui de contribuidor, né? Realmente algo oficial, mano. Então não é qualquer cara, né? Não é um cara aleatório na comunidade. Mas bom, vamos direto ao assunto. Já achei uma notícia aqui em português, né? Vazam supostas skins da nova caixa. Aparentemente esse cara, esse T-Rex, ele já trabalhou no mapa Vineyard do Danger Zone e também trabalhou em outros mapas que não são tão conhecidos assim. E vazaram os clipes, galera. A real é que vazaram os clipes desses dois map creators aí, né, contribuidores da oficina da Steam da Valve. Apesar de um tweet ter sido deletado, o tweet do Andy K sobre Alp com Steam ainda tá no perfil dele. E vamos começar onde tudo começou, tá ligado? 24 de maio, uma semana atrás, o Andy postou assim um tweet: a próxima caixa do CSGO vai ser fogo. Parem, parem. O sacrifício por skins caríssimos já não vale a pena. Agora temos o K-Drop. Uou! Boa! K-Drop. Skin caro é mais simples do que pensas. A gente já começou a perguntar quando, né? Porque realmente tá na hora de sair uma nova caixa. A última caixa acionada ao CSGO foi em janeiro, ou seja, já fazem 4 meses que a gente tá sem caixa nenhuma. E durante os últimos anos, a Valve vem seguindo uma linha aí de geralmente lançar 3 caixas por ano. Isso aconteceu em 2017, 18, 19 e também em 2020. Mas em 2021 caiu pra 2 caixas, bem provavelmente porque foi o ano da pandemia, que realmente explodiu no mundo. Mas espero que a gente possa voltar aí a ter 3 caixas em 2022, e é bem provável que sim. Porque a primeira caixa já foi em janeiro, ou seja, o primeiro quarter do ano. Se a gente separa o ano em 4 quartos, né? Cada quarto teria 3 meses, então o segundo quarto não tem caixa, de acordo com essa teoria aqui, né? Ou seja, tá na hora de ter mais uma caixa agora e mais uma caixa pro fim do ano, que muito provavelmente vai acontecer no dia 21 de agosto, ou próximo a essa data, que foi nessa data que o CSGO nasceu, e agora em 2022 ele vai completar 10 anos. Então já se espera ter aí, junto com a cápsula que foi anunciada, também uma caixa comemorativa. E de volta ao Twitter aqui do Andy K, ele já pegou e postou o seguinte: tomei a liberdade para conseguir um preview da Alp Printstream. E pimba, já postou aqui no Twitter, mano, sem muita enrolação, a Alp Printstream dentro do CSGO. Algo que eu já tinha visto antes, né, em um vídeo, mas ter acesso assim não é tão normal, não é tão comum todo mundo ter acesso. Só tinha visto o vídeo do criador da skin no passado. E além desse vídeo, que tá não listado no YouTube, tem apenas 1.500 views, ou seja, pouca gente viu até agora. Tem também aqui nesse vídeo uma Tech9, que poderia ser lançada aí nessa próxima caixa. Achei interessante. E tem ainda um primeiro vídeo, né? Na verdade, são 2 vídeos, então esse aqui é o primeiro ou o segundo, tanto faz. Começando aí, temos uma CZ, vídeo não listado com 1.800 views e a AK. Manos, a AK. Pause aqui. Essa AK. Tá muito normal skins que tem efeitos holográficos RGB e tal serem aceitas. Eu dei um slow no vídeo aqui pra gente conseguir dar uma analisada nessa AK. Muito provavelmente ela reage aí com a luz mudando de cor. Isso me indica que, cara, pode ter um fundinho de verdade nisso. E realmente a Valve, ela tá adicionando diversas skins que tem esses efeitos. Bom, de qualquer jeito, é suspeito que ele tenha deletado o tweet, agora ninguém possa ver. É suspeito que ele também respondeu que as skins ainda não foram lançadas. Então, provavelmente por isso que ele deletou o tweet também. Mas, galera, também não é algo que é errado, né, mano? Você pegar e postar um vídeo no Twitter a respeito de uma skin de CS. Eles não falaram nada, eles não vazaram nada oficialmente. Então, tudo bem, eu acho que tá tudo certo. E temos, então, um preview do que podem ser 4 novas skins ao CSGO. Uma Tech9 que parece ter um arco-íris. Uma CZ que parece ter uma parte ali de gelo, uma outra parte calor, laranja. A Alp Asimov, essa é irada demais, eu já esperava. E uma AK muito interessante, com bastante cores no estilo aí, pichação. Levando em conta que a Alp Printstream na comunidade da Steam é uma das skins mais visualizadas, tem mais de 1.000.000 de visitas aqui na página da Alp. Acredito que ela só não é mais desejada do que a AK-47 Printstream, que ainda não existe. Eu acho bem possível realmente que essa Alp seja lançada para acompanhar a P250 M4A1S Printstream e quem sabe um dia no futuro ser lançada também a AK-47 dessa coleção. E galera, esses dias atrás eu peguei 2 novas skins pro meu inventário no CSGO. Vou deixar o vídeo indicado aí para você. É só
só você clicar e assistir mais um vídeo do canal. Tamo junto, falou!